Olá pessoal, está tudo bem com vocês? Eu cá estou, ótimo. Daqui Miles HK, sejam bem-vindos à minha próxima parte que nós vamos jogar de Sonic Origins, onde continuamos as nossas aventuras de Sonic the Hedgehog 2. No nosso último episódio, completámos mais algumas zonas, descobrimos um palácio secreto que estava por debaixo de Mystic Cave, atravessámos Oil Ocean e finalmente passámos por Metrópolis, a base terrestre do Dr. Eggman. E agora estamos em Sky Chase, onde estamos a perseguir de provavelmente o Dr. Robotnik. Ao mesmo tempo que evitamos todo tipo de inimigos e ver se conseguimos ganhar aqui mais alguns pontinhos. Já estamos até a uma boa quantidade, 379 mil. Uau, bolas. É preciso ter-se azar no que toca a apanhar com inimigos. Não vale a pena tentarem apanhar aqui os 50 anéis. Mais velocidade aqui significa maiores hipóteses de vocês perderem. E eis a base aérea do Eggman. Será que nós vamos ter que chegar até lá? Ouch! Enfim, uma zona simples, 2 minutos e 10 segundos. E agora vamos para a Wing Fortress Zone. Podemos dizer que é o segundo ato deste nível. Uma fortaleza aérea onde quedas de enormes alturas vão ser o vosso maior pesadelo. Estes inimigos estão aqui para vos fazer a vida negra e se não tiverem bom controlo se não tiverem bom controlo com o Sonic, acabam assim numa valente queda. Até seria giro ver o que é que acontece com o Tails, se vocês estarem a cair, se não se mexerem, o que é que acontece com o Tails, mas claro está, nós somos muito melhores do que isto. Opa! Olha, aproveito. Tentem ir pela zona de cima. Por cima do Wing Fortress, porque vai ser aqui onde vão evitar o pior inimigo daqui, que é as quedas livres. Por outro lado, vocês têm um bocado de uma maior dificuldade para evitar de tiros, inimigos, hélices. Esta zona tem de tudo. Oh, vá lá, a sério? Tá bem. Cuidado. Agora... Estes saltos... Tem que ser bem precisos. Caso contrário, queda livre. Tenham atenção que esta zona pode ser bem perigosa. Tentem, se já tiverem as 7 esmeraldas do caos, se já tiverem o Super Sonic, tentem ter de 50 anéis prontos. Assim, desta maneira, se caso encontrem um boss, torna-se mais fácil.
Como agora! Como podem ver... com o Super Sonic vocês têm uma enorme imunidade e agora é só tentar fugir em direção ao Robotnik. E eis aqui o nosso companheiro Tails com uma pequena upgrade ao Tornado, o avião do Sonic. E ele está a tentar a todo custo apanhar o Robotnik. Porque agora a coisa vai ser bonita. Estamos a ir... já saímos do planeta Mobius. Nós vamos em direção ao espaço. Bem-vindos à última zona de Sonic the Hedgehog 2, a Death Egg Zone. Onde aqui tu não tens nada, só tens, não tens anéis e tens dois inimigos. Atenção com o Super Sonic, tentem derrotá-lo o mais rapidamente possível e a partir daqui, agora estamos no último boss. Nada mais nada menos que o maldito Death Egg Robot. Temos algumas vidas, o que para mim já é bom, mas... estão a ver o maior problema deste boss, como puderam ver, é o facto de que, primeiro, não tens anéis. Ou seja, as tu ajudas aqui não existem. Segundo problema. Para acertar no nosso inimigo, o inimigo está muito alto e precisa de dar uma boa pancada. Ou seja, este boss pode ser bem demorado, principalmente porque ele tem uma pequena linha de defesa que são aquelas dois, que são os seus dois braços. E é aqui que tudo complica-se. Portanto, só existe uma maneira de derrotá-lo. Primeiro, vou ter que deixar que ele eleve-se para os céus. Faça um stomp. Ele salta, ele cai por cima da vossa cabeça. Onde está a fazer lock-on. Vocês aproveitam e dão um golpe. Não tentem abusar demais da vossa sorte. Eu aqui vou fazer isso. Eu não vou abusar da minha sorte. Eu vou andar com a maior das calmas. Porque é a forma mais segura de derrotar este tipo. Estão a ver? Cinco... e esta acho que esta é a melhor solução, é ficar sempre de uma ponta à outra. Uma ponta ou na outra. Se ficares numa das pontas, ele depois, na segunda fase, ele não consegue... estão a ver? Abusaram demais da vossa sorte? Um braço robótico vos mata. Vos mata. Upa! 1, 2, 3 e... pronto. Robo Sonic de Death Egg está derrotado. Este robô tem um nome, Robo Sonic. E agora temos a Death Egg Robot. Epá, vamos pelo caminho mais fácil. Vamos pelo caminho mais fácil, o caminho mais seguro, que é não abusar da vossa sorte e
e só dar dois golpes sempre que ele. Sempre que ele cair dos céus. Dá-se um golpe. É demorado. É a forma mais demorada. Mas é a mais segura. E se caso. E é por isso que se não tiverem muitas vidas. Claro está que. O Robotnik acaba por vos. Acabam por perder. Vão fazer game over. Se não tiverem este. Se não tiverem calma. Se não tiverem cuidado. Isto, é isto que vos acontece. Mas a sério, Death Egg, a zona Death Egg é. É extremamente bonita. É simples. É verdade. É muito simples. Mas a estética. Iria ser depois muito bem explorada no. No próximo jogo. Sonic the Hedgehog 3 e Knuckles. Só não sei quantos golpes é que é necessário. 8 ou 12. Também estamos a jogar isto em modo clássico. Se dessem 12, para mim eu ficaria satisfeito. Porque estão a dizer que chegaste até aqui, este é o boss final. Agora aguenta. Lá vai ele levar-se outra vez a fazer lock-on. Não há nada de especial em... se ficar. Se a vossa mira ficar no chão, onde está o Sonic, ou ficar no ar. Apenas significa que vocês conseguiram. Ele vai sempre cair na mesma zona. Não, nada depende. A zona onde estás a apontar na vertical não significa absolutamente nada. Opa! Cuidado. E como podem ver, outra vantagem de estar sempre nas pontas é o facto de que quando ele atira os seus braços, ele, o Robotnik, não tem alcance. Portanto, fiquem na, esta é a forma mais segura. Fiquem nas duas pontas, fiquem nas pontas do cenário. Dão o vosso... ele vai elevar-se. Ele faz lock-on. Dão um golpe, afastam-se o mais possível. Ele atira os seus braços e falha. Volta a subir e dá um golpe e pronto. 389.160 pontos. Sonic the Hedgehog 2 completado e com as 7 esmeraldas do caos. Confesso, já não jogava Sonic the Hedgehog 2 há muito tempo e olha... Diverti-me. É a melhor maneira de explicar isto. Diverti-me imenso a apanhar, a fazer mais, a fazer isto. E completo, hein? Agora pergunto-me, será que eu devo fazer com mais personagens ou não? Bem, não muda absolutamente nada. No Sonic 2, jogares com o Sonic e Tails ou com o Tails, o final, digamos, não... Os resultados não mudam assim tanto. Ah, e tiveres as 7 esmeraldas do caos. Existe a bad ending e a good ending. A good ending é quando apanhas as 7 esmeraldas e tens o Super Sonic a voar a sair da Death Egg. Com uma nova. Com uma música final muito, muito bonita. Epá, eu adoro esta música. E é assim que Sonic 2, Sonic the Hedgehog 2, termina. E pronto. Completámos assim mais um jogo na linha de Sonic Origins. Depois de Sonic the Hedgehog 1, que nos deu as 6 esmeraldas do caos e alguns níveis bastante complicados.
conseguimos apanhar as 6 esmeraldas do caos e completar o jogo a 100%. Fizemos Sonic CD, onde visitámos Little Planet, onde recebemos... onde tentámos apanhar todas as Time Stones, mas não conseguimos, e eu fui obrigado a fazer uma parte extra, onde fiz a versão... a versão final, a versão da Good Ending. Se é uma coisa que devia ter acontecido, isto agora é uma opinião minha, é o facto de que, por teres apanhado, não teres completado a 100%, eles não te deveriam dar aquela cutscene animada completa. Ou criavam uma, ou então não te apresentavam. Estão a perceber a ideia? Agora aqui com Sonic 2. Como puderam ver, completámos isto em poucos episódios, novamente. Sonic the Hedgehog é um jogo... estes jogos do Sonic the Hedgehog são muito rápidos de se fazer. É estranho pensar que... são muito rápidos de se fazer. E não há problema com isso. Não há problema com isso. Rápidos. São didáticos para toda a gente. Toda a gente pode se divertir a jogar isto. Os experientes podem tentar a sua sorte a completar as missões, esta missão de conseguir as 7 esmeraldas do caos. E depois conseguirem terminar com a 100% é glória para vocês. Todas as novas zonas foram muito bem exploradas. Esta ilha foi muito bem vista. Tem até um ou dois elementos que eu gostava de experimentar, que gostei de experimentar, especialmente a velocidade e a fluidez dos movimentos de todas as personagens, a fluidez das Special Stages, a nova zona da Hidden Palace, gostei muito de experimentar. E agora, só resta-nos mais um jogo. Na próxima parte que nós vamos jogar vai ser... a ir para Angel Island e fazemos Sonic the Hedgehog 3 e Knuckles. Yep. Yeah, esta parte final nunca apareceu na versão original dos jogos. Foi na versão remasterizada de Christian Whitehead que tivemos esta sequência final aqui na parte dos créditos, onde vemos a Death Egg a cair para Angel Island e esta parte final com o Robotnik. E ali está a premonição para aquilo que seria, aquilo que vai ser um dos jogos mais divertidos e um dos mais explorados para conseguires obter o 100%. Sonic the Hedgehog 3 e Knuckles. Conseguimos mais conteúdo no museu. Como viram, a Angel Island estava... a Death Egg caiu. Conseguimos provocar uma enorme avaria. E isto levou a que Angel Island... que é isso? E eis aqui Angel Island no chão, e é onde vamos jogar no nosso próximo episódio. Bem, por agora é tudo. Diverti-me imenso com Sonic the Hedgehog 2. Eu acho que é, na minha opinião, um dos melhores jogos do Ouriço, da era clássica. Sonic the Hedgehog 3, eu quero ver o que é que vai acontecer. Eu ouvi falar que vai haver um patch que vai consertar alguns problemas que existiram. Eu não sei o que é que estão a falar. Mas eu vou dar agora um descanso. Vamos lá descansar aqui um bocadinho as baterias para cada episódio. E então, na próxima parte nós vamos jogar Sonic Origins. Nós vamos atacar Sonic the Hedgehog 3 e Knuckles. Como é que eu vou fazer? Agora que eu estou bem preocupado, porque eu não sei. Honestamente, eu não sei como é que eu vou fazer isto. Vou fazer com todas as personagens, vou fazer um a um. Tens uma enorme versatilidade em Sonic the Hedgehog 3. É caso para dizer, bora daí. Venham viver comigo esta aventura inesquecível. Miles LKK então despede-se e eu vejo-vos na minha próxima parte do nosso Vamos Jogar, de Sonic Origins. Tchau aí, pessoal!